um beijo aqui. Manda beijo, filho. Manda beijo. Faz assim. Manda. Manda beijo. Vai. Vitor. Manda beijo. O que é isso aqui? O que é isso? É o quê? É o pau. Dá um beijo na mamãe. Dá um beijo na mamãe. Tá? Então dá outro beijo aqui, dá. Vem. Dança o creu. Vai lá, Vitor, dança o creu. Dança o creu lá. Fala pra ele. Vitor, dança o creu. Vai, dança. Dança o creu. Beijo, Vitor. Manda beijo.